Ora, muito bom dia, cá estamos nós a terminar mais uma manhã de trabalho aqui no canal. Hoje, dia 24, quarta-feira. Um grande abraço a todos. Mais uma reparação concluída. Neste caso, eu fui vendo o portfólio. Legal, um abraço aqui da JReal. Um abraço. Portanto, vamos fazer aqui umas alterações do eletrónico. Está ligado. Anulámos o eletrónico, mas conseguimos parar a máquina. Tudo bem. Vamos ver como é que está este aspirador. Um esquema de outro circuito para anular o eletrónico.